Fala galera, beleza? Meu nome é Felipe e hoje eu tô aqui pra começar mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vou estar trazendo aí pra vocês a torre clássica fatal de luta de chefe, luta 60. A gente já trouxe subida completa e agora a gente tá trazendo as lutas de chefe pra vocês. E aí na terceira subida, como vocês já sabem, vamos fazer luta 100 ou 200, ok? Então deixa pra se inscrever no canal, deixa o like, compartilha com seus amigos pra vocês não perderem mais nenhum conteúdo que eu trouxe aqui no canal. Lembrando que essa luta ela foi gravada, eu vou estar trazendo pra vocês aí a gameplay. De como foi e o que que veio pra gente como recompensa, ok? Então, sem mais delongas, vamos lá, partiu! I'm alone.
you overestimate your skill. Well done. Então é isso, galera. Foi bem tranquilo. Uma lutazinha aí em 2 rounds. É, o que é aceitável, né? Mediante os equipamentos que nós temos. E não podia deixar de trazer pra vocês. Então, muito obrigado a todos que assistiram até aqui. E com Deus. Falou. E até o próximo vídeo, galera. Fui. Abraço. Tamo junto.